Olá, eu sou o professor André Ramos e hoje eu vou fazer uma introdução à disciplina de citogenética, revisando e principalmente integrando alguns aspectos da história dessa importante área científica e também de um dos pressupostos básicos para a compreensão da hereditariedade, que é a teoria cromossômica da herança, ou TCH, como eu vou me referir algumas vezes daqui para frente. Antes de continuar, eu quero pedir para quem ainda não se inscreveu no nosso canal, que se inscreva e, se possível, clique no sininho para receber nossas novidades. Bom, quando eu digo essa importante área científica, não é só para parecer bonito, não. É que, realmente, eu considero a citogenética como uma das áreas mais importantes, se não a mais importante da genética. E por quê? Vocês podem se perguntar. Porque é justamente ela, a citogenética, que faz a ponte lógica, que dá sentido entre o funcionamento da célula, em particular dos cromossomos, a biologia molecular, em particular o DNA, e as bases da hereditariedade, que é o que nós podemos chamar de genética clássica ou genética mendeliana. É fundamental para a citogenética a compreensão dos cromossomos, da divisão celular e dos processos de reprodução. Os estudos nessa área sempre buscaram, desde sua origem, compreender como que tudo isso se relaciona com as leis básicas da hereditariedade. E não é trivial, no ensino de genética, levar os estudantes a compreenderem essa relação. Tem estudos no Brasil que mostram uma dificuldade para alunos da educação básica, do ensino médio, fazerem a relação entre o que eles aprendem separadamente na área da biologia da célula e na área da genética clássica, que normalmente estão em capítulos diferentes. Quando se fala das leis mendelianas, os genes e os cromossomos são geralmente representados por letras, como azão, azinho, X, Y, etc. Esse recurso pedagógico, que às vezes ajuda, né, de tratar as entidades biológicas como se fossem letras, pode às vezes prejudicar o entendimento dos fenômenos biológicos. Cronologicamente, a genética nasceu e cresceu de trás para frente, em relação à nossa capacidade de compreender intuitivamente. Primeiro, nós descobrimos a ponta do iceberg, o resultado final do comportamento dos genes e dos cromossomos nas características observáveis de ervilhas, de gafanhotos ou de moscas. Depois disso, nós fomos entender o que estava por trás desses resultados ou desses efeitos fenotípicos. Nós fomos então entender os cromossomos e a divisão celular. E só depois disso nós fomos compreender a natureza química do material genético. Se a história tivesse acontecido ao contrário do que aconteceu, talvez os livros didáticos fossem organizados de uma forma diferente do que são hoje, e talvez as crianças e mesmo os adultos não tivessem tanta dificuldade para desmistificar e descomplicar a genética. É provavelmente por isso que no curso de graduação em Ciências Biológicas da UFSC a gente ensina no sentido contrário da cronologia em que os fatos históricos de fato aconteceram. Primeiro a gente estuda a genética molecular, que é a área mais recente, mais contemporânea, depois a citogenética, que é essa disciplina de agora, que faz a ponte entre o celular e o molecular, e só depois a gente chega na genética mendeliana clássica e na genética de populações, que é quando a gente começa a usar as famosas letrinhas para se referir aos alelos, aos gametas e aos genótipos, enfim. E mesmo assim, quando eu ensino lá na frente a biologia molecular 2, eu percebo que a união desses vários pedaços de conhecimento, que nós chamamos de disciplinas, às vezes ainda deixa um pouco a desejar. Ainda falta para alguns estudantes uma visão bem ampla, clara e cristalina da relação entre mecanismos celulares, mecanismos moleculares e mecanismos de herança, que são vistos em 3, 4, 5 disciplinas diferentes. E por isso que é tão importante revisitar a história e revisitar a outrora polêmica teoria cromossômica da herança, que apesar de antiga e muitas vezes esquecida, é ainda fundamental para a compreensão da herança biológica.
Vamos então tentar resumir 50 e tantos anos de história em uma espécie de linha do tempo. Metade do século XIX, segunda metade, 1858, Remak e Virchow desenvolve a ideia de que toda célula provém da divisão de células que já existiam. 1870, Walter Fleming chama a cromatina, de cromatina, a parte mais corada do núcleo das células, e deu o nome de mitose ao processo de divisão celular. Então ele passou a ser considerado o pai da citogenética. 1885, Weismann previu a formação de gametas através de um tipo diferente de divisão celular, que veio a ser chamada de mitose, desculpa, de meiose. Ele ainda propôs que os gametas forneciam os materiais básicos da herança. Notem que até aqui a genética ainda não tinha nascido oficialmente. O Mendel já tinha publicado os trabalhos dele com as ervilhas em alemão lá em 1866, mas ninguém deu atenção. Ele já tinha morrido quando, em 1900, na virada do século, foram redescobertas as chamadas leis de Mendel. Quando os três botânicos europeus realizaram experimentos independentemente que deram resultados semelhantes ou compatíveis com os princípios descritos por Mendel. E aí eles encontram os estudos, citam o artigo dele, mas o verdadeiro responsável por disseminar o nome de Mendel como pai da genética, por traduzir para o inglês o trabalho de Mendel e por escrever livros e livros a respeito, foi outro grande personagem da genética, que inclusive criou esse termo genética, o inglês William Bateson. A genética, então, nasce com um olhar matemático sobre os resultados de cruzamentos entre variedades distintas de plantas, as chamadas proporções mendelianas. Mas a base física, química e biológica para esses resultados probabilísticos era ainda um grande mistério. Temos então o princípio da segregação, tratado pela primeira lei de Mendel, que diz que as características das plantas, enfim, dos organismos, eram determinadas por fatores hereditários que ocorrem aos pares e que se separam ou se segregam meio a meio na produção dos gametas. E temos a segunda lei de Mendel, que propõe que quando a gente considera dois pares desses fatores que controlam duas características diferentes, quando a gente considera dois pares, eles se segregam independentemente um do outro na hora de formar os gametas. Por quê? Não se sabia. Aí, entre 1902 e 1903, Sutton e Boveri observam independentemente que o comportamento desses fatores mendelianos durante a formação dos gametas era perfeitamente paralelo ao comportamento dos cromossomos da meiose e criam assim a teoria cromossômica da herança, a TCH. O Sutton interpretou dados de meiose em uma espécie de gafanhoto, enquanto que o Boveri estudou dados de meiose em ouriço do mar. É importante dizer que nesse período não tinha um consenso sobre a TCH. A hipótese foi inclusive criticada por muita gente, mas depois foi sendo aceita pouco a pouco, gradualmente. Entre as principais dificuldades para aceitá-la, era a falta de estudos relacionando fenótipos específicos à herança de determinados cromossomos. Isso só veio a acontecer quando se estabeleceu a relação entre certos cromossomos especiais e a determinação do sexo em diversas espécies de insetos. Aí, em 1909 e 1910, os famosos estudos de Thomas Morgan com a mosca da fruta, além de resultarem nos primeiros mapas genéticos da história, os mapas de ligação da Drosófila, que se baseavam no fato de existirem genes ligados em um mesmo cromossomo, Morgan também forneceu as evidências que estavam faltando, que eram necessárias para confirmar e disseminar a teoria cromossômica da herança. Por volta de 1930, então, já havia um grande consenso em torno dessa importante teoria, que, se ela for revisitada e discutida no contexto de sala de aula, ela pode ser a grande ponte, o grande link para a compreensão da genética, da biologia celular e da própria biologia molecular. O que nós precisamos entender claramente e precisamos ser capazes de explicar, de ensinar para estudantes da educação básica, principalmente do ensino médio,
é que aqueles cromossomos que ocorrem aos pares e que a gente vê se separando um do outro nas fotos, nas imagens, durante a meiose 1, lá onde a gente enxerga os pontos de troca de pedaços de cromossomos, que nós chamamos de crossing over, é lá, são naquelas estruturas, é lá que funcionam os pacotes de genes, os pacotes lineares de genes, que vão fazer com que os gametas de um animal ou de uma planta diploide, que carrega dois alelos diferentes de um gene, como um azão e um azinho, por exemplo, um heterozigoto, que os gametas sejam produzidos em duas versões diferentes. Uma carregando o azão, a outra carregando o azinho, em proporções iguais, ou seja, de um para um. E todo o restante da genética clássica vai ser uma consequência disso. Herança ligada ao sexo, proporções fenotípicas e genotípicas, genes ligados, mapeamento, o princípio do equilíbrio de Hardy-Weinberg e, consequentemente, os fatores evolutivos, os quatro fatores clássicos, seleção, mutação, migração e deriva genética, é tudo uma consequência. Mas isso já é assunto para outras aulas, inclusive de outras disciplinas. A partir da nossa próxima videoaula, nós vamos começar a entender do que são feitos realmente e como são estruturados os cromossomos. Ok? Até a próxima!